permite, os invencíveis senhores da natureza. Estamos na ilha de Gorm, ainda devastada pelas intermináveis batalhas entre os Gormites, sem que haja ainda um vencedor. O feitiço do malvado Magnion, o qual plantou há muitos anos a semente da discórdia nos povos da ilha, ainda recai fortemente sobre eles, e as constantes lutas, sem piedade alguma, só fazem seu poder aumentar cada vez mais. Todos os Gormites evoluíram e cada povo tornou-se ainda mais forte e poderoso. Novos guerreiros lutam entre si e a guerra pelo controle da ilha parece não ter fim. Porém, algo está para acontecer e mudar o futuro de Gorm para sempre. Está escrito que quando o sol desaparecer do céu e a escuridão tomar conta da ilha, todos os povos serão convocados para escolherem o seu melhor guerreiro para representá-los, o verdadeiro campeão. Na antiga planície de Astreg, onde descansam as almas dos mais valentes guerreiros, nossos heróis serão chamados para um confronto feroz nunca visto antes. Força, determinação e concentração. Esses são os requisitos principais de um campeão absoluto, o único que irá vencer todos os seus adversários e finalmente trazer a paz para a ilha de Gorm. Por milhares de anos, as árvores ao norte de Gorm têm servido de refúgio para o povo da floresta. Eu sabia que eles o enviariam. O grande conselho pediu para que eu garantisse a sua participação no combate, senhor da floresta. E o que você vai fazer? Nós todos contamos com a sua experiência em batalhas. Troncanhão, você deveria saber mais do que ninguém que minha decisão imparcial é muito sólida. Eu sei que você terá que ir contra seus princípios, mas o seu passado de guerreiro implacável faz de você o único que pode trazer paz para Gorm. Desejo que o espírito da floresta lhe guie em sua decisão, senhor da floresta. Somente eu, Colossus, posso vencer. Eu governarei a ilha de Gorm com minha força e a paz finalmente retornará para a ilha. Eu, o Filho da Terra, peço para ser nomeado campeão! Enquanto isso, nas profundezas do oceano, Carrapax, escolhido como campeão pelo povo do mar, está se preparando para a batalha, evocando toda a energia do oceano para ajudá-lo. Estou começando a sentir. É um formigamento que aos poucos toma conta de todo o meu corpo. Sempre vivi no mar, mas somente agora posso sentir a energia provinda de todas as criaturas do oceano. Hoje estou sendo chamado para escrever o nome do meu povo de forma inextinguível na história da ilha de Gorm. Venham até mim, poderes do mar! Venham até mim! Deem-me força para cumprir a minha missão! Certeza que eu estou me preparando para a luta? Não, Helios. Desde que te conheci, não tive dúvida alguma que você seria o mais indicado para esse desafio. Eu só quis deletar. Eu não me preocuparia tanto se fosse você. Ainda está para nascer aquele capaz de me derrotar. Este é o velho Helios, o vento sempre soprando a favor de suas asas. Nunca tema, meu amigo. A paz voltará a reinar sobre a ilha de Gorm. Amanhã veremos as forças da floresta, da terra, do mar e do ar lutarem pelo controle absoluto da ilha. Mas uma presença diabólica se esconde por entre as sombras, planejando contra os desejos de paz dos povos de Gorm, onde o futuro ainda é incerto. Finalmente chega o grande dia. Todos os Gormites compareceram na planície de Astreg. Pela primeira vez depois de séculos de guerra entre irmãos, os povos de Gorm estão finalmente reunidos em um único lugar. É um momento solene onde cada povo deve apresentar seu guerreiro campeão.
Este é o Colossus, campeão do povo da Terra. Sua armadura impenetrável o faz praticamente indestrutível. Moreia, você também consegue sentir toda essa fúria dele? Sim, Carrapax. E você terá de achar um meio de usar isso a seu favor. Helios, escolhido para representar o povo do ar, é certamente o mais ágil e ligeiro de todos os gormites. E sua coragem é inigualável. Não é surpresa alguma que o povo do mar tenha escolhido o Carrapax, considerado o guerreiro mais valente do abismo. E onde está o campeão do povo da floresta? Nhenhenhenhenhen. Será que você não consegue encontrar alguém valente o suficiente para o combate? Nhenhenhenhenhenhenhenhen. Quem disse isso? Dê um passo à frente quem ousa dizer tal coisa! Eu sou o Come Terra, o Senhor das Areias, e certamente não tenho medo de você, nhenhenhenhen. Você vai se arrepender por tal atrevimento! Parem todos vocês! O povo da floresta também já tem o seu guerreiro campeão. Chegou o momento da batalha. Os primeiros a se enfrentarem serão Carrapax e Colossus. O poder da terra irá acabar com você! Isso é o que nós veremos. Fale isso! Eu vou acabar com você! Nós veremos! Ah!